Meninas, boa tarde, gente. Gente, tá escuro porque por aqui está chovendo muito. Gente, muita chuva, meu Deus do céu. A gente tá aí desde o final de semana chovendo sem parar. Hoje é terça-feira, então sim, para vocês esse vídeo não vai ao ar terça, né? Mas eu iniciei um vlog agora, terça-feira. E, gente, então tá chovendo muito, muito mesmo, ó. Tô até abrindo mais a janela, a LED tá acesa e a lâmpada tá acesa. Mesmo assim, continua escuro aqui, gente. Tá muito escuro. Gente, eu já fui no centro. As crianças estão aqui aprontando, como sempre, né? É, já fui no centro, gente. Já tive que fazer as coisas que eu tinha. É, primeiro o chinelinho de Toluca, as meninas, olha. Primeiro chinelinho dele, porque, gente, ele tem chinelo, né? Aquele tipo antigo renézinha, renézinha, raidazinha, né? Mas chinelinho, assim, de colocar o dedinho, ele não tem. Primeiro chinelinho dele, né, meu filho? Aí tô sem chinelinho dele lá do centão, mamãe. Iago, você tava mexendo aqui, Iago. Não. Quem mexeu? Mexendo nessa caixa aqui por causa de quê? Ai, só Deus. Gente, aí, como eu falei com vocês, já fui no centro, já agi bastante coisa. E aí passamos no açougue, já compramos carne, já almoço, cheguei em casa, já fiz almoço, já almoçamos. E agora eu vou gravar aí o restinho de tarde, né? Porque já são acho que umas 3 horas da tarde. Deixa eu ver aqui. 3 horas, 4 horas da tarde. Aí eu vou gravar até o final aí do dia. Mas tá bem chuvosinho, gostosinho. Vontade mesmo de ficar ali, gente, ó. Deitadinho na cama mesmo, embaixo dos cobertores. Mas nós temos que trabalhar, né, gente? Porque aqui é o vlog, o vídeo. É, eu também, né? Oi. É um trabalho. A meia também é uma forma de ganhar meu dinheirinho, né? E compartilhar nossa rotina bagunçada com vocês. Ei! Seu pai não quer que faz isso. Gente, eu amei aquele quadro ali. Amei. Como vocês sabem, né? Eu troquei, ó, o guarda-roupa, botei ele pra cá. E na entrada da porta, coloquei aquele quadro lá. E a gente vai pintar, né, gente? Em breve, em nome de Jesus, pintar esse quadro. Esse quadro tá horrível. É mais isso aqui, gente. Olha, tá vendo? Infiltração. Não sei se tá dando pra vocês verem. Ah, lá em cima, olha lá, gente. Coisa horrível, ó. Tá dando infiltração, né? Só naquele canto. Pro lado de cá tá tudo limpinho, mas ali tá dando infiltração. E essa parede amarela também já tá bem, já dando assim, sabe? Feia. E branca aqui, monha. É meu amorzinho de mamãe. Mãe, e branca? A branca, monha. Ai, gente. E a parede branca? Gente, essa manchinha de Heitor Lucas, olha, tá vendo? Como se fosse um paninho em branco, né? É, eu fiz um exame nele, o médico falou que ele tá com baixo ferro, né? Então o que acontece? Eu tô dando remédio de verme pra poder dar o ferro. Ele vai ficar 2 meses tomando. Acho que é esse fato ferroso, né? Então é por isso que ele tá com essa manchinha. Inscreve do canal, aí agora é baixo. Assim, inscreve no canal pra ficar ler. Tinho. Se inscreve no canal pra ficar legal. Se inscreve no canal pra ficar ler. Legal. Ei, agora lembrou. Então é isso, gente. Deixa eu agir a vida. Ah, aí, vamos lá. Mãe, Gente, como eu tirei, igual de mamãe falar, que vocês querem roubar a cena. Como, eu vou ter que virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês. Gente, meu guarda-roupa, ele tá todo fora do lugar. Assim, as coisas tá tudo num saco. É, porque eu arrastei ele, tinha que colocar ele num saco. Como vocês sabem, no último, penúltimo vlog que foi aí, deu cupim aqui no quarto, então eu tive que arrastar. Tá, filho. E aí, gente, eu tive que colocar as roupas todas no saco, tá? Todas na sacola. E até hoje eu não mexi, tá? Certo que tem 2 dias, né? Que eu coloquei ele aqui e logo veio o aniversário de Maria, eu fiquei envolvida com o aniversário de Maria e não tem como fugir mais, gente. As roupas estão no saco, tá maior bagunça. Então hoje eu vou fazer o quê? Vou arrumar esse guarda-roupa, tá bom? Então eu vou arrumar esse guarda-roupa aqui e vou mostrar pra vocês como ele tá por dentro. Depois eu mostro ele arrumadinho. Melhor assim do que gravar tudo. E tô, mexe não. Vamos lá.
Então, meninas, dei uma ajeitada aqui no quarto, né? Mas meu intuito mesmo, gente, foi arrumar aqui os guarda-roupas. Gente, eu não dei aquela arrumação, olha como está organizado. Mas, gente, dei uma amenizada. Que deixei aqui pro Thiago ajeitar, só dei uma ajeitada, que realmente até roupa tinha aí, né? Então, tirei. Ali também tem algumas coisas. Flor, lençol. Sim, filho. E aqui as blusas de Thiago, short de Thiago. Essa sacolinha aqui tem as toalhinhas minhas de boca. Toalhinha, né? Frasqueira. É, a sapateira, gente, eu não mexi. Vou ter que sentar aí e tem que tirar o que é dos meninos, o que é de Maria, pra levar lá pra dentro, pra depois arrumar. Então, falei com vocês, gente. Eu peguei aqui, era 4 horas, né? Vocês viram? Agora já são, deixa eu olhar aqui. 5h22. Então, mais de uma hora aí nessa aí. Ó, aqui também deu uma organizada. Aqui são as blusas de sair. Aí teve uma amiga que perguntou assim, uma vez que eu arrumei aqui, perguntou assim, Mara, por que você não bota cabide? Gente, eu tenho que comprar cabide. Não tem paciência com cabide, gente. A realidade é essa. Eu chego, dobro, lavo, coloco no lugar, depois eu tiro, passo, e essa é a minha realidade. Que são blusas sociais. Essas blusas sociais, gente, eu deixo elas sempre mais dobradinhas já. Eu gosto de deixar elas já passadas. Só que elas, todas elas é pra lavar. Então, o que que eu fiz? Dei, né? Dobrei elas mais ou menos, ó, e deixei elas aqui no cantinho, porque se eu colocar pra lá, vai acabar molhando, né, e tá chovendo muito, o tempo tá úmido, então aqui ela tá mais protegida, mas todas essas blusas sociais é pra lavar, inclusive essa azulzinha aqui, ó. E aqui é as calças jeans, tem bermuda jeans também, que tá lá na corda, que tem que tirar, aí ali ficou os casacos, a mochila dele, de Thiago. Aqui é a mesma história, né? Eu não uso cabide, não tenho cabide. Aqui são minhas blusas. Aqui são todos os vestidos de sair, tá? Tudo roupa de sair aqui. Deixa eu ir pra trás, ó. Aqui são os, ali as blusas, aqui os vestidos de sair. Ali, gente, é tudo roupa de casa. Então, assim, tá um organizado mais ou menos. Mas tá tudo um por cima do outro. É roupa de casa. Então, gente, foi mais uma organizada mesmo. Ó. Lá em cima tem algumas cobertas, tem travesseira, aqui são as colônias, bíblias. Aqui são bíblias e... Ah, é livro de estudo, Thiago, tá? Aqui são algumas colônias, algumas coisas, alguns remedinhos. Aqui ficou o ferro de passar, aqui tudo livro de água, ali são meus catálogos. E aqui é o cantinho da bagunça mesmo, né? Tentei organizar mais ou menos. Ai, gente, mas melhor que tava, tá. Isso é verdade, ó. Ó, ó, ó. Não, psiu. Ei! Não, pega, não, de papai. Pega ali. É de papai. Pega ali, mamãe vai ensinar a se dobrar. Vai lá. Ai, ai, agora. Eu sei dobrar. Então vai, mostra as meninas que você sabe dobrar. É assim que começa a bagunça, né, gente? Vai lá. Olha só, ele tava brincando com uma calça e uma blusa. Ele viu um vídeo no YouTube. Oh, oh. O garoto... Oh, mentira, mentira. Fala com ela o que você fazia. O garoto botava a calça nos braços... E a blusa nas pernas. Aí ficava como se estivesse de cabeça para baixo, né, Iago? Vai, filho. Mostra as meninas que você é demais. Olha lá. Viu, meninas? Não faz porque é preguiçoso, gente. Olha aí. Olha aí. Vai, bota lá a calça do papai de volta. Malhar recama. Ele tem 8 anos. Ele tem que fazer as coisas. Vai. Casaquinho. Seu pai chegou? Esperando amor com pão. Pão de cada dia. Pão, pão, pão mesmo. Gente, eu limpei as paredes de onde deu o cupim. Aí ficou aquela parte ali, que ainda vou passar a escova. E é, meu filho? Olha, gente. Isso, filho. Viu, Maria? Ele sabe dobrar, Maria. Iago Victor. Isso. Iago sabe dobrar, ó. Tá dobrando. Não quer fazer, tá vendo, filho, ó. Se você pegasse pelo menos as suas roupinhas e dobrasse, era menos trabalho pra mamãe, né? Ah, dobrou direitinho a calça do pai. E aí, gente, deixa eu falar com vocês. Misericórdia, ai, meia. É, aí eu fui no centro hoje, e aí eu tô pra comprar, gente. Tô precisando... Aliás, vou começar do começo. A minha airfryer, ela tá arranhando muito, né? Deixa eu ligar aqui. A minha airfryer, ela tá... Ô, Jesus! De nada, ela tá arranhando muito por dentro, porque eu não tenho colher, né, de silicone. Aí eu fui no centro, aí a amor falou, seu amor, vou te dar um presente das crianças.
do você colégio. Você é criança, mãe? Não, aí ele é falando isso, né, que me dá um presente das crianças. Aí me deu duas colheres, acho que tá onde? Acho que tá aqui, peraí. Aí me deu duas colherzinhas de silicone, eu tava até pra comprar essa colher. Uma amiga minha que vende cada coisa linda, gente, até a... Ela tem uma loja virtual, né, o Instagram dela é... Eu acho que é Doce Lá da Andressa, Doce Lá da Andressa. Tem uma loja virtual, pode procurar no Instagram. Mas, gente, até hoje não comprei, que ela é de outra cidade. Aí eu tenho que arranjar alguém pra trazer, né? Minha cunhada e tal. Aí a mão foi e me deu. Mas depois eu compro outra coisa lá com ele. Ó, gente, que coisa fofa. Aí ele falou, toma, amor, presente das crianças, gente. Obrigado! Tá, filho, deixa eu falar com as meninas aqui. Vou acabar quebrando o Iago. O Iago não vai ver nada, ó, gente. Ó. É porque a luz tá muito forte. Deixa eu tirar o flash pra vocês verem. Não sei se agora piorou ou melhorou. A gente é uma rosa bebê. Um rosa bebezinho, ó, tá vendo? É linda, gente. É enorme, grandona. E ela foi R$ 9,99. Achei super barato. Tá vendo? Foi na loja Utilidades para o Lar. É linda essa loja. É. Utilidades. Ah, esqueci o nome da loja. Fica, faz isso não. O Iago já tá mordendo a minha colher. Mordendo? Ó, gente. Mordia. Poxa, até babou o porco. Nem, nem álcool coloquei nisso aqui. Deus proteja. Babe. Ó, gente, uma rosinha. Tá vendo? E essa aqui, gente, parece azul, né? Mas ela é verdinha. É porque tá de noite. Aí comprei duas, mas eu quero comprar mais, gente. Quero comprar uma lilás, uma roxa, né? É o quê? Quero comprar uma roxinha e quero comprar uma rosa pink. Aí tem todas as cores. Tem a vermelha, tem várias cores. Quero comprar mais. E quero comprar também de cupcake. Tinha de cupcake lá, gente. Só tava com pouco dinheiro mesmo. A de cupcake era... R$ 12,99. Baratinho também. Aí, gente, comprei esse aí. Ele me deu esse daí. E me deu também um ralo que eu tava precisando muito, olha. Um ralo super grande, que eu, assim, fiquei chocada com esse ralo. Achei grande. E ele foi R$ 13,99. Precinho das coisas lá, gente. É muito bom. Meninas, já tomamos café, né? Eu até lavei já a louça do almoço. Aí ali, gente, é um pote dos mantimentos que eu vou limpar ali agora. Eu já falei com vocês, gente, que se tá calor, eu prefiro trabalhar de noite. E até na chuva, gente, eu prefiro. Ai, que delícia. As crias, é a hora... Na realidade, é a hora que as crias, né, mais se acalmam. Então é a hora que a gente vai pra labuta. Gente, mas tá muito empoeirado mesmo. Jesus. Ó. Quebrou, tá mexendo na lavanderia lá e vem muita poeira cá pra dentro. Aí, gente, ó, vou tirar tudo aqui que tá aqui, né, pra mim poder lavar. Vou passar esponja, né, com limpão, né, e vou limpar tudo com a esponja, só essa parte branca, essa parte que eu dei uma limpada no domingo. Então, vou só nessa parte branca mesmo, vou limpar, vou ver se eu lavo também aquele porta condimentozinho ali. E é isso, vou dar uma ajeitada aqui, gente. Pra depois ainda vou fazer a janta, gente. Agora já são... Ó, já até escureceu lá pra fora. Vendo? Já tá de noite, gente. Já são... Deixa eu até fechar essa janela. Ai, Jesus. Já são... Deixa eu olhar a hora aqui pra vocês. 8h44. Meu Deus, vou dar 9 horas. Vou dar uma lavada rapidinho nesses potes de mantimento aqui. Vou limpar aqui pra mim fazer a janta. Vamos lá, galera. I don't know, will you be my friend? I don't know, is this the end? Can you tell me what to say? I feel like you're lost in time with me. And so thanks to you, I thought that I was losing my head. Thanks to you, I thought that I had drove you away. Thanks to you, I never knew we'd be here today. But thanks to me, drove you away. Thanks to you,
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up, wait, don't wake up, wait. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed. Like we're dreaming even when we're not. As tampas, gente, eu vou colocar de molho, tá? Porque as tampas têm mais dificuldade para sair, né? Porque, não sei, os potes eu consegui lavar, ficou bem branquinho. Agora as tampas, elas têm esses relevozinhos, tá vendo? Tem muita dificuldade para sair. E eu estou com pressa, gente, vou fazer almoço, janta, né? Vou fazer janta agora e já tá tarde para as crianças jantarem. Então o que eu vou fazer? Vou adiantar meu processo, vou deixar de molho até amanhã. As tampinhas, ó, vou deixar nessa bacia aqui, ó, de molho até amanhã. Vai ficar linda, né, Heitor? E Heitor tá aqui, como sempre, né, gente? Tudo que eu faço é com o Heitor perto. Ele, parece que ele, gente, adivinha quando eu tô mexendo com pia. Ele adora mexer com água. Vou botar um pouquinho de água sanitária, só pra soltar mais rápido. E ele adora mexer com água. Só Jesus na calma. Não bota a mão aí dentro não, então. Aí, tá bom. Obrigado, obrigado. Mãe, tô dentro de ajudar, mãe. É, agora eu vou botar lá na varanda, gente. Aí vou colocar lá no tanque. Aí amanhã é só enxaguar. Passar a esponjinha e enxaguar. Mãe, é só limpar, mãe. Então, meninas, ó, coloquei os potezinhos no lugar, tá? É, a parede ficou limpinha ali também, aproveitei o embalo, dei uma limpadinha no fogão. É, botei a tampinha, gente, só porque eu vou. É, só pra mostrar pra vocês, ficou bonitinho, mas daqui a pouco eu vou fazer janta. É, aqui, gente, coloquei as duas colherzinhas, ficou tão fofa, gente, olha aí. Só que eu quero vermelho, eu quero roxo, eu vou encher de colherzinho, mas por enquanto é que tem aí. E coloquei o cantinho aqui do chá, as coisinhas que eu gosto, botei pra cá, embaixo do copinho. Eu achei que ficou fofinho, né, gente? Tudo limpinho. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O vídeo foi bem simples, né? Mas foi feito com muito amor pra vocês, tá bom? Agora eu vou fazer um janta pra dar papar minhas crias. Fica na santa paz do Senhor, gente. Tchau. Fique com Deus, gente.